e é crítica a situação de uma importante rodovia no estado do Mato Grosso. Muitos buracos e lama também impedem a travessia dos caminhões de carga. Você confere mais detalhes agora na reportagem. Buracos e muita lama. Esta é a situação da rodovia MT-220, que liga as regiões norte e noroeste de Mato Grosso. Há quase uma semana, os caminhões que tentam passar por aqui ficam assim, atolados. É só buraco no asfalto também, não tem ninguém fazendo nada. Eu estou indo para a fazenda aqui na frente, dá mais 120 quilômetros para frente aqui. Ó, agora como é que vai desse jeito aqui? A maioria dos veículos transporta sementes e combustíveis que serão usados no plantio de soja. O norte do estado é o maior produtor do grão no país. Dos 180 quilômetros da rodovia, 120 não são pavimentados. Com as chuvas, a via fica cheia de lama e os caminhões atolados não conseguem continuar a viagem, o que pode atrasar o início do plantio. Alguns caminhões chegam a tombar. Já tombou dois caminhões aqui, nessa estrada aqui. Prejuízo aí para os caminhoneiros, né? Ah, com certeza, pai. E quem que vai ressarcir isso, né? Desesperados, alguns motoristas tentam resolver o problema com enxadas. Em nota, a Secretaria de Infraestrutura do Estado informou que hoje foram enviadas máquinas ao local para a retirada dos veículos presos na lama.